Keller, J. Sergeant First Class, serial number 717-8412. Iran, Guatemala, Colombia, Croatia. Very impressive. I know what you're trying to do, sir. It ain't gonna work. No, Sergeant Keller. You don't know what I'm trying to do. I'm here to clean up this mess. If you cooperate. If I walk out that door, everything you did will be declassified. You will be convicted. Salve, galera, beleza? Aqui é o Mike trazendo mais um vídeo para vocês. Dessa vez aí o Black, a versão do Xbox clássico, né? Xbox One, Xbox primeiro. Nossa, a Microsoft faz uma confusão com os nomes do videogame que fica muito estranho. Temos o primeiro modelo, que é esse modelo na tela aí, certo? Esse primeiro modelo é o modelo que eu estou utilizando para jogar agora, certo? Depois temos o modelo 360 e depois o Xbox One. Isso cria muita confusão, porque o One seria tudo em um, mas a Microsoft preferiu colocar o nome de One, então cria uma confusão. Então, para não ter confusão, a gente chama esse modelo agora de Classic, né? O Xbox clássico ou o Xbox original, né? Beleza, galera? Pedi a vocês, deixa aquele like. Se você não é inscrito no canal, se inscreva e ative as notificações. Teoricamente, o YouTube vai avisar você quando tiver novos vídeos, teoricamente. Beleza, deixa aquele like aí, vamos junto. Lembrando a vocês, joguei cansativamente o Black do PS2, então com certeza farei comparações em relação a gráfico, jogabilidade, fluidez do jogo. Eu vou fazer comparação querendo ou não. Belezinha, galera? Então vamos junto. Vamos dar uma conferida nesse jogo aqui, que é o Black. Clássico dos clássicos. Lembrando que ele está disponível na retrocompatibilidade do Xbox One, galera. Então, se você quiser jogar esse jogo, se tiver um Xbox One, você pode utilizar ele na retrocompatibilidade, né? Coisa que a Sony não trouxe aí para os amantes aí do PS4, né? Galera que acha que o PS4 é o videogame mais delícia da Sony, né? Vamos lá. Five one, this is Hammerhead 16, track advises streets barricaded to the north. We are circling around you to find an alternate route, over. Copy that, 6-2. What? Preciso nem falar muito, né, galera? Seguinte, já notei uma diferença aqui brutal no jogo. Já notei uma diferença brutal no jogo, na jogabilidade, mano. Deixa eu baixar só um pouquinho aqui o Nossa, filha da puta. Ah, posso trocar rajada, single shot, full automático, burst shot. Só vou botar de um em um, eu gosto de aplicar. Galera, é o seguinte, já não precisa nem falar mais nada, velho. Parou aqui já. Parou aqui, filho.
Parou aqui, fi. Não precisa falar mais nada, galera. Vocês que jogaram o PS2 aí, não precisa nem falar nada, velho. Já deu pra ver já que a versão do Xbox é muito... muito mais fluida, fi. Isso. Caralho, filho da puta. Bem, não que a versão do PS2 seja ruim, pelo contrário, a versão do PS2 é até bem decente, cara, mas quando você joga essa versão aqui, caraca, misturei os pixels do cara. Muito bom. Muito bom mesmo. Caralho! Vagabundo pra caraca, vi. Eita porra! Caraca, mano, o bicho pega, velho.
É, o gráfico do jogo tá muito bom, velho. Na moral. Olha aqui, velho. Tem um tiro, mano. Alguém vai pra... Eu ia falar pra... Eu não falo não. Vai, cuzão. Bem, vou falar pra vocês a diferença que eu vi aí do jogo aí, né, cara? Seguinte, a jogabilidade é muito, muito fluida, né? Senti uma leve ganho de desempenho, um leve ganho de desempenho em relação ao PS2 aí, né, cara? O PS2 é um pouco mais lento o jogo, né? Não que o jogo seja ruim, nada disso, né? Mas no Xbox eu senti mais fluido. Eu me senti jogando num computador, né, cara? Entendeu? E graficamente não tá tão diferente graficamente, né? O Black é um jogo muito bonito, tanto no Xbox, esse primeiro modelo aqui, quanto no PS2. Graficamente daria até o empate graficamente, né? Claro que a resolução tá um pouco mais nítida, né, em relação ao PS2. O PS2 tem uma parte que são mais escuras, correto? Acho que a tonalidade tonalidades das texturas estão um pouco diferente, mas do geral, né, no geral achei que o Xbox ele tem um pouquinho mais de vantagem em relação ao poder que ele tem, né? E jogabilidade também achei muito boa, muito agradável. Esse jogo Black ele tem uma jogabilidade boa no PS2, mas é um pouco truncada, né? E me incomoda um pouco quando eu tento aplicar headshot no PS2. Por algum motivo eu erro muito eu acabo errando muito headshot no PS2 e gastando muita munição devido à jogabilidade, né? E aqui eu consegui me sair bem. Beleza, galera? Jogo, vou dar um empate técnico praticamente. Vou dar aí 10 a 9 aí, beleza? 10 pontos para Xbox e 9 para o PS2. Então a diversão é garantida tanto no um quanto em outro. Mas, porra, se eu fosse para me detonar agora, acho que eu detonaria a versão do Xbox, por sentir mais fluida. Tem uma parte desse jogo que é na parte da caverna, se eu não me engano, acho que é o segundo, terceiro cenário, antes do cemitério, que é uma parte, antes do cemitério ou depois do cemitério, agora eu não lembro, mas é uma parte que me incomoda muito, que tem as cavernas, você entra lá, os caras tipo que dropa do nada, isso incomoda demais nesse jogo, né? Aqui eu senti isso também, que os caras dropam assim do nada, né? Mas tudo bem, não... isso já, as duas versões tá igual, né? Beleza, galera? Espero que tenham gostado aí da versão do Black do Xbox, aí o primeiro original, né? Pô, era pra se chamar Xbox apenas, né? Sei lá, cara, eu acho que a Microsoft podia fazer a nomenclatura igual a do
da linha PlayStation, Xbox, Xbox 360, sei lá, Xbox 720. Porra, motor Xbox One parece que tá falando do primeiro modelo. Vai entender a Microsoft, né? Ela tem um marketing assim muito estranho. É por isso que a Sony consegue ir além, né, em relação a marketing, tô falando, né? A Sony, ela pega muito pesado com marketing. A Microsoft parece que não liga muito para isso, né? Beleza, galera? Deixa aquele like aí. Tamo junto. Até um próximo vídeo. Falou, fui.